us understand that we're fine, you and I. Hands are tied. I don't mind, I'll make you be okay. But recently, everyone says they are seeing less of me. I could do better if I had energy, be like I used to be. And frequently, I picture myself walking straight into the sea, laughing as the waves come rolling to my knees. What a place to be. Side by side, you keep me safe from their static getting through. Please be fine. It's too late now to go leave you behind. But recently, everyone says they are seeing less of me. I could do better if I had energy, be like I used to be. And frequently, I picture myself walking straight into the sea, laughing as the waves come rolling to my knees. What a place to be. Dois brincos e preciso também embalar as coisas, tonalizar elas. Tô morrendo de sono. Bom, eu esqueci completamente de gravar o que eu tava fazendo, mas eu já envernizei os pratinhos e passei de verniz os brincos. Fazer mais um envelope, porque acabei de vender mais um brinco. Não foca, não foca. Agora eu vou ter que comprar remédio pro Tommy, porque ele comeu alguma coisa e tá passando muito mal. Olha como esse meu cactus cresceu. Ele cresceu, tipo, esse braço a mais. Bom, eu fiz esse brinco, né, de morango. Só que aí, eu não sei o que aconteceu com essa peça, que ela ficou com uma cor esquisita. Tipo, acho que aqui dá pra ver melhor. Ficou meio amarelo. Tô refazendo ela. Tá aqui o molde primeiro. E eu tô fazendo mais um que eu vou testar um pingente.
tá uma bagunça mesmo, não sei, mas esses são os pedidos. Até agora tem alguns envelopes, duas caixas. E o último envelope tá aqui. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Foi uma semana muito estressante, cheia de coisas. Então, tchauzinho. Até a próxima. Se tiver próximo.